aqui com Paulo Martelli, que acaba de gravar um CD pela Guitar Copy, aliás, um CD muito bem recebido, maravilhoso CD dedicado às obras de Bach, tocado nesse violão maravilhoso de 11 cordas. Tudo bom, Paulo? E aí, Henrique? Aliás, que foi produzido pelo Henrique, né? Você foi produtor do disco e nós estamos também lançando um DVD agora com o mesmo repertório do CD, que deve sair já em setembro o dvd do CD A Bar Recital. Um belíssimo trabalho, mas antes Paulo de falar sobre o violão e também a sua dedicação às obras de bar, queria que você contasse um pouco sobre a sua trajetória musical, como é que foi o início dos seus estudos, da sua carreira, conta um pouco pra gente. Bom, eu sou do interior paulista, sou de Araraquara, é, quando eu era menino era uma cidade pequena, hoje já é uma cidade maior que tem mais recurso, né? Mas naquela época não tinha muito recurso. Eu estudei com um professor chamado Francisco Brasilino. Depois eu vim para São Paulo, tive aula com o Henrique. Depois eu tive a sorte de ganhar um concurso importante aqui no Brasil, que é dos jovens concertistas brasileiros, e fui estudar na Juilliard School e depois na Manhattan School of Music, ambas em Nova York, sob a instrução da Sharon Isbin na Juilliard e na Manhattan School Mark Teo basicamente foi isso mas é, devo dizer assim que muito do meu aprendizado é, tem a ver com o Sérgio Abreu que é meu mentor e uma pessoa que me influenciou muito na maneira de pensar o violão é, apesar de ter estudado fora eu dou mais crédito aos professores que eu tive aqui que foi o Henrique e, e esse, esse contato com o Sérgio que me possibilitou vislumbrar novas facetas do instrumento. Esse contato se deu quando você estava em formação ou você já tinha ido para fora do país estudar, já estava com um pouco mais de decisão do instrumento? Como é que foi? Quando eu é, ganhei os Jovens Concertistas Brasileiros, o Sérgio era júri do concurso. E aí ele me convidou para ir à casa dele testar os violões. Né? E desse contato nasceu o meu primeiro disco, que foi gravado nos... Violões que o do Abreu usava, que são violões históricos, que é o Hauser de 1930, o Santo Hernandes de 1920 e também um Abreu número 6. É, esse disco, inclusive, está sendo relançado pelo Selo Sesc e vai estar disponível nas lojas no segundo semestre. É a primeira vez que esse disco é lançado no Brasil, é um disco que eu, foi meu debut, então o álbum vai ter esse título pelo Selo Sesc. É um disco que tem obras no violão de seis cordas. Naquela época eu só tocava o violão de seis cordas. É Diabelli, Harris, Tedesco e Paganini. É um disco que vai estar disponível aí. E o Sérgio produziu esse disco, nasceu desse contato. Logo depois eu fui estudar nos Estados Unidos, mas continuei a contatá-lo. Inclusive, a ordem desse disco, a barry Sidle, quem Determinou foi ele, eu estava em dúvida. Então, sempre que eu tenho alguma dúvida, eu sempre recorro ao Sérgio Abreu e a, as ideias são sempre fantásticas. Muito bacana. A sua dedicação na obra de Bar, você já tinha um interesse naquela época? Uma coisa que já te despertava? Ou foi um encontro desse violão de 11 cordas com o repertório de Bar? Como é que foi isso? Eu sempre tive uma afinidade com a obra de Bar. Tem até algumas gravações minhas no Violão de Seis Cordas no YouTube disponíveis, na Suite 4, para a Laude. E eu ganhei uma bolsa em 1980, chamada Bolsa Virtuosa do Ministério da Cultura, para fazer um trabalho de sistemas de tablatura, sistema de notação de tablatura. Onde eu fui para Manhattan School e estudei com o Mark Priora e fiz um trabalho em cima disso. Já era uma busca pela linguagem da música antiga. Porém, eu sentia que o violão de seis cordas é, limitava muito a linguagem da música de bar, dificulta muito. E quando eu ganhei esse violão, né, esse violão apareceu na minha vida em 2007, ele é feito em 2004, eu ganhei ele em 2004, mas resolvi realmente abraçar a causa do violão de onze cordas em 2007. Então em 2004 eu tive o contato com esse violão. Samuel Carvalho me deu esse violão e eu encontrei o veículo perfeito ah, para expressar e para traduzir a música de bar nesse nesse violão. Você chegou a experimentar outros repertórios nesse nesse instrumento? Você achou que encaixou legal ou foi com o bar que ele se definiu por completo? Na verdade, o primeiro trabalho que eu fiz no violão de 11 cordas foi um trabalho de jazz, que é no meu disco chamado Miosotes, que são composições de um conterrâneo meu chamado Zé Henrique Martignano. Esse disco tem a participação do João Luiz Lopes, do Brasil Guitar Duo, a gente inclusive toca algumas coisas em nesse disco, e foi a primeira vez que eu usei o violão de 11 cordas, eu tinha acabado de ganhar o um instrumento, e então meu, minha primeira incursão no... No violão de onze cordas, não foi na música de bafo foi na verdade em jazz, um jazz brasileiro. Né? Mas é óbvio que esse violão tem uma proximidade muito grande do alaúde, né? pela textura, pelo número de cordas, pela afinação, e é, é próximo. Né? Então a, a linguagem da música para, para alaúde fica perfeita, né? não sofre nenhum tipo de adaptação, né? de, de corte, de restrição, fica na íntegra para esse violão. Sendo que quando você toca a obra de alaúde para violão de seis cordas, sempre você tem que fazer arranjos, né? é, mudanças aqui e ali. Então, é óbvio que a obra de Bar para alaúde encaixa perfeitamente nesse violão. Mas a minha proposta não vem sendo essa. Né? Esse disco é, não apresenta nada da obra de bar para laude. São transcrições todas que eu trabalhei e o próximo disco que a gente vai estar tá fazendo, gravando a semana que vem, também com a obra de bar para Cop, são arranjos também que não tem nada a ver com a laude, A proposta é trazer para esse instrumento um repertório que ainda não foi explorado, porque o Goran Socha já gravou a obra para laude nesse violão. Então a ideia é fazer alguma coisa diferente. É, esse CD que você lançou dedicado a obra de pela ter Cop, você já estava há um tempo tocando alguma dessas peças. Então foi quase que como uma entrega, assim. Depois, se não me engano, uns 10 foram que uns dez anos tocando algumas peças, é, algumas novas para o CD. Como é que você decidiu o que entraria para o CD? Eu passei por um processo de aprendizagem desse instrumento, né? sozinho, como, como autodidata. Ninguém me deu aula para o violão de onze cordas. E, e esse processo se deu através de transcrições que eu fui efetivando. É, me levou dez anos para acreditar que o trabalho estava num ponto satisfatório para gravar. Porque a dificuldade técnica desse instrumento é muito grande, especialmente em apagar as ressonâncias, né? Você toca um, uma nota, ela fica eternamente. Então, o grande trabalho e por isso que a gente vai ter o DVD é, é em mostrar que além de tocar, você vai estar tá sempre apagando, né? Parando as ressonâncias no instrumento. Então, isso me levou muito tempo para acreditar que o repertório estava satisfatoriamente bom para gravar. Muito embora eu já tivesse registrado isso em programas de televisão. Né? Eu registrei, alguns anos atrás, um programa integral com bar, com a, suí a mesma suíte para cello, a sonata para violino, gravados ao vivo, e esse programa ficou para o SESC TV. Porém, acredito que a leitura que, que se deu nesse trabalho do CD e do DVD é, são mais satisfatórios do que aquele que ainda estava em andamento e sobre as transcrições é, tem alguma sua cabeça nesse tempo mudou do... um pouco sobre as transcrições desse CD que a gente da Guitar Cop lançou do que vai ser lançado o CD o primeiro CD, a Barry esse que a gente acabou de lançar, é um compêndio de possibilidades de arranjos para o violão de 11 cordas. Então ali nós temos obras com uma linguagem macro, que é para teclado, né, que envolve a execução das duas mãos e tem uma polifonia muito grande, que é o caso da Sinfonia que é número 9, que, que está no disco. Ali tem um um trabalho de contraponto tremendo para encaixar no violão e tentar reduzir ao mínimo essa linguagem para poder encaixar no instrumento o mesmo se dá no adágio ba marcelo que Bá fez um arranjo de um concerto de marcelo que é para orquestra e oboé e ele reduz esse esse discurso todo para um instrumento solo que é o cravo E eu adaptei do cravo para o violão de 11 cordas Aproveitando a ideia de bar Então eu fiz o adagio 1056 Que é muito famoso Do concerto em fá para cravo Usando a mesma ideia de bar Reduzindo o discurso da orquestra E dos instrumentos solista, no caso o cravo Para um instrumento solo E utilizando o efeito dos pizzicatos das cordas Tocados no violão em staccato né? Isso levou muita gente a lembrar o Glenn Gould, as execuções dele, mas na verdade além de prestar uma homenagem, que eu sou fã absoluto do Glenn Gould, é, a ideia era tentar manter o original da ideia de bar, né? as cordas fazendo acompanhamento em, em, em pizzicato, no caso no violão de 11 em staccato, e a melodia no legato total, essa foi a ideia desse arranjo. Então aí são arranjos de redução, Onde você reduz ou o instrumento solista com orquestra para um instrumento solo ou a linguagem de teclado, que é bastante complexa, para o um instrumento é, de 11 cordas, que você vai, vai sofrer uma redução. Então esse é um tipo de arranjo que temos ali. Outro tipo de arranjo são os arranjos para das obras para violino, onde Ba emprega um contraponto, escreve de uma maneira até então desconhecida para o violino, porque ele apresenta e soluciona problemas jamais imaginados, um violino solo. E esse trabalho na, no arranjo para o violão de 11 cordas é um trabalho de complementação. Então você complementa as harmonias, complementa o contraponto. Inclusive a fuga bate em outra versão para órgão que eu usei de base para várias passagens do meu arranjo, por ser por ter mais possibilidades nesse violão. Então esse é um, um outro tipo de arranjo, um arranjo de complementação. E as obras para cello que tem a Suite número dois nesse disco é um outro tipo de arranjo no qual você tem que escrever a harmonia e escrever o contraponto, porque Bach utiliza o mínimo de notas possíveis nas obras para cello solo e para flauta solo. Então aí você tem que é, Escrever, criar a harmonia e o contraponto dentro do estilo barroco, imaginando como que faria isso. Então, temos três tipos de arranjo, né? resumindo: um de redução, um de complementação e um de criação. E esse primeiro disco traz todos esses tipos de arranjo. E você fez algum estudo fora do instrumento para tentar entender um pouco mais a cabeça do do compositor, a cabeça da época para fazer esses complementos, essas criações. Sim, eu já vinha trabalhando, né, desde a, aquele trabalho que eu falei de tablaturas. Você se depara com o tipo de escrita de contraponto e de harmonia que é característico do período em que Bach viveu. É... Fora isso, eu venho trabalhando, venho na minha tese de doutorado em retórica barroca, que é o que Bach tinha como base para a obra dele. Então isso tem me servido muito, não só para finalizar os arranjos, mas também para ter uma interpretação é, que talvez se aproxime um pouco da ideia de, do que eles tinham na época. É difícil dizer isso porque a gente Está muito distante da época de Bach. Né? E nós temos vertentes diferentes, nós temos vertentes que, que são anteriores à música historicamente orientada, que é um movimento que aconteceu na década de 60, onde a música passou a ser tocada com instrumentos originais e os tratados passaram a ser levados em consideração. Então, isso deu uma nova vertente para a música antiga que é um, até comercialmente bastante interessante, é um sucesso, né? e, e nós temos os intérpretes românticos anteriores a essa vertente, né? e a minha, a minha visão é o meio, é um, um contraponto entre as duas tendências, porque é, é necessário você estar bem informado em relação à pesquisa científica da música barroca, o que está sendo feito hoje em dia, mas num, não desprezar o que foi feito antes disso. Né? Você tem grandes intérpretes de Bach, né? como Glenn Gould, Sviatoslav Richter, é, executando ba maravilhosamente bem, sem pertencer necessariamente a essa vertente. E é curioso que os intérpretes da, da música historicamente orientada e os intérpretes que não fazem parte dessa tendência, eles se influenciam mutuamente. E isso que é a busca do meu trabalho. Uma troca. É uma troca e uma fusão, né, não não se prender muito a uma vertente, porque na verdade a gente considera Bach o compositor que funde a emoção com a razão de maneira mais perfeita em música. É essa que é a grande qualidade de Bach. E se você se prender muito à parte científica e, e não der a vazão à emoção, eu acho que a música dele perde também. Essas várias leituras que se faz com a obra de Bach mostra como o compositor é grande e como tem diferentes visões de como pesa isso também. Que você tem que estar tá muito certo do que está fazendo e tantas pessoas trabalhando nas peças dele, você sente um pouco uma responsabilidade, um peso por tocar essa, esse repertório. Bom, custou dez anos para eu ter coragem de, de fazer o disco, né? Apesar de já ter registrado na televisão como eu tinha falado é é um peso mas eu não sinto que eu escolhi tocar ba eu sinto que eu fui escolhido é uma coisa que eu não tenho escolha é dentro de mim isso é uma coisa muito forte eu tenho uma ligação né de amor com a música de bar eu posso passar anos todo dia estudando muitas horas que eu não sinto o menor cansaço nem nada eu sinto sempre um fascínio muito grande, né? E quando vou tocar eu na década de 2000, né, até 2010, é, eu vinha tocando Piazzola, Gilberto Monti. De repente eu apareci com o violão de 11 tocando muito no interior do Brasil, não só paulista, interior mesmo, tocando programas inteiros de bar. Né? Quer dizer, você vai numa cidade pequena e você chega com o violão de 11 de cordas e vai tocar bar para um público que não tem o hábito de ouvir isso. Né? E, para minha surpresa, eu conseguia causar um impacto apresentando esse tipo de música. Então, é, esse tipo de resposta vindo do público brasileiro menos preparado, né? que não é o público das grandes cidades, é, me dizia que eu tinha que continuar nesse caminho.